rapaz, aqui da Ribeira pro Azerrém. Vamos ver os desafios. Eu vim com o Nilton, eu lembro, foi só eu e ele. Do nada, de última hora, aí atolou a moto. Foi. E agora não tinha a mesma força lá, não foi? Então, querendo ou não, ainda tá na vontade. Mas Maria, era muita água, muita lama. O problema agora é que foi a chuva foi dada agora. É, então. Foi até a chaleira. É. Acho que agora tá menos. Mas não parece, né? E não parece, né? A gente olha assim. Vai vendo assim, não passa. Até o carro. Oxi, o carro de carne foi engraçado do lado de mãe. Se tivesse a janela aberta, mãe tinha comido um monte de lama. Ficou preto a janela do lado de mãe. É, só que ela tava com a janela fechada. Ele cantou o pneu, né? Aí voou tudo pra cima. Olha, tá tudo encharinha e as barrazinhas todas cheias. Pra trás? Ainda bem. É sinal que pela frente tem tanto perigo. O trecho perigoso aqui. Passar pra pessoa tá mais areal. É. Tem que ficar assim. Que isso? É. Aqui. Ai, ai, ai. Essa moto é boa demais de passageiro. Agora, eu lembro que era... Olha. Olha. Quer foder isso? Olha só, minha gente. Olha os pneus da moto aí. E logo tem gente que não tem, mete a moto, né? Com tudo. Não que eu estirei esse pé pra cá, aí que ligou o buraco de pé pra ali pra cima. É, olha. Então que livrei o pé aqui, ó. Olha. Menino. Agora puxa o pneu assim, vim. É porque aqui é um tipo barro, né? É. Não é igual lá na nossa região. Vou ter que ir pra aqui. Pela poça d'água é melhor mesmo. Se eu passar pra cima ali, ela puxa pra cadeira. É, eu mesmo, pra falar a verdade, eu passava aqui, tirava direto da moto. Se fosse eu dou o rastro da moto ali, rapaz. É bom que o pessoal vê o rastro da moto pra saber que é real. O cara passou mesmo. Agora, tipo, moto de trilha. Ah, aí, né? Ela tem o grau. É. Esse que vem ali. O Daniel também tem, né? Aqui. É, tem que falar. Tem que falar. Imagina que eu tenho coragem dele. Poxa, ele usou só com a moto nas costas. Ih, fala com o pé, tá? E aquela massa, aquela coisa branca do lado da tudo bonita? Parecendo mina. Ixi, Maria. Se o menino quer sair da roupa, porque tá bom. É. E o carro pode passar aqui. É a areia, mas a lama é pior. É. É a areia, se quiser, pode descer da moto. E ela prende um pouquinho. Agora a lama ela tá não... escorregando. E o pior, se você... Olha, o pneu não gruda, né? Olha aí, gente. Olha. É bom que tem os rastros que indicam perigo. Até onde cá, chega a fragata, né? É. Da casinha antiga, né? Mudou tudo aqui, né? A escola. A escola. A escola que tá reformada agora, voltou a funcionar. Olha, menino. O lado que correu água. O furo no meio da estrada, ela tá aquele saborzinho nisso. Aqui a gente tem um xerezinho que tá debaixo do muro um pouco.
É só louco. Mas nas pedrinhas ali que tem na frente é ruim, né? É. Tá de misericórdia. Escutou o baque? Um besouro bem no meu ouvido. Eita. Só acho que era grande, aí não conseguiu entrar. Vem pra lá. Oi. Ai, que arruína bonita. Cada cantinho escorrega. Olha. É aquela que aqui na vida. É porque tá tudo cheio, então qualquer pé d'água aqui. Aqui. Daqui até lá. Olha o carro deu escorregada do lado aqui. Olha, até carro dá escorregada, imagina uma moça, hein? Olha. Seu. Ah, pra ir pelo Eremitão, todo dia tá por aqui, né? É, todo dia tá por aqui. Se eu apertar mais, naquela bomba, viu? É que eu vou no rastro do carro. É, escorrega, não dá nem pra... É que a moto trouxe todo dia. Isso, gente. Tem que vir devagarzinho e tentar de atento quando ela ficar. Ah, engana, às vezes um trecho bom, aí nada piora. Olha aí, que coisa mais. Felipe, acho que já deve ter ido embora, né? Já, ele não encontra. Daquela hora já tá indo. A caminho de lá, né? Só que eu vou já pedir muito tempo. Mas tem que vir depois de. Pelo, fazendo umas trilhas também. Ah, é que nem ele veio. Sim, compromisso de demorar. É. Vem, quando só deve... pra ele passar, já assim. É. Uma trilha mesmo. Hoje mesmo dava banho pra ela trilhar, agora tinha que ser com a moto trilha de trás. A tua ainda marcou a que era com o bicho, né? É, que deu cortado. Solta. Bora com a serra dele. É. Acho que é bom, né? Eu acho que é bom. Oh, é, foi tranquilo. Bateu o grito do meu carro. Foi, né? Passou aqui o... Agora a perna tá bonitinha. Eita, eu me lavo de chão. Eu pensei, eu vou botar uma calça, só que vou sujar. Então é melhor de short. Eu pensei, mas e se nós escorregar? A perna desprotegida, né? Tá demais. Oxe, nem chuva também, né? Porque... Tem que ir lá dentro da lagoa pra... Acho que lugar bonito, não? Que é, muito bonito. E era só caatinga agora. Se fosse sempre assim, né? Era ruim porque tem suas épocas. Tá, aliás, todo lugar tem, né? É, todo lugar. Até em Minas Gerais tem. Isso. Tá, se eu não me engano, não sei se. Tá bem seco? Tá, parece que lá não tá seco no momento, né? É. Enquanto tem os campos. Só que tem os campos que o verão é mais curto, né? De dois meses. Só que. Aqui não chega até 7 meses, né? Em compensação. Esses lugares deseja sol porque a chuva também é muito forte, né? É. É sempre chuva, então. É região de mata, é chuva direto. É, só naquela época que tava só chovendo aqui, nós achava ruim, imagina. Eu dá cada jogadinha. Dá, eu fico sem entender, porque parece ser tão tranquilo, né? Beleza. Ai, Maria. E com aquela coisa que ela sempre joga a traseira da moto. É, olha aqui, é perigo.
Assim, com peso, ela joga mais ou... Ah, mas é mesmo, que era pra jogar mais. É, tempo, né? Só que em compensação, se for o caso de segurar... É, a gente segurar, porque se eu botar o pé no chão, eu vou segurar que ela vai escorregar meu pé. É. Porque eu não alcanço no chão, não. Claro. Só pra ajudar a segurar a moto. Vai todo mundo, mano. Pra cá foi mais forte. Desafios da viagem. Ó, bicho, já pega ali. Parece um cururu. Olha que bonito. Tá dentro da rali demais, mas dá pra ver. É que os matos ficam no meio, vai. Olha lá as costas dele. Igualzinho. É, ele tá escondido o sapinho. Mas você vê se antigamente o pessoal não cortaram ela propositalmente. Ela tá bem. Aí ela tá explorada com os coisinhos, só com as coisinhas. Não é? Cara, pra quem não chegou o tanto que a barragem não encheu tanto, né? Até que mira, só chegou só. Não tô um pouquinho de uma vez, né? É. Aqui depende da época. Se é outro danado pra bombear aqui. É. Vem um pouquinho, ali morreu. Foi. A gente vim de lá pra. A chuva veio daqui, não foi? Aham. Uhum. Mas não era daqui, era pra tá lá. Aqui tá no verão, vim aqui. Vim de vez. Acontecia muita festa, né? É, bastante.
vaquejada. Foi, verdade, foi aqui pertinho. É. Aí é. Passando aqui.